E aí galera, beleza? Como que vocês são, seus loucos da cabeça? Vocês estão de boa? Eu tô de today, mano. De today, que tá difícil dar um grau aqui de today. É, mano, today o bagulho é louco. E galera, hoje eu vou fazer um vídeo com essa moto super potente aqui. Essa moto linda, maravilhosa, cheia de graça. E vou mostrar um pouquinho dela pra vocês. Mano, tá frio. Mano, que frio é esse, mano? Só não tá mais frio que o coração das minas, mas tá muito frio. Então, já devido a esse frio, você já se inscreve aqui agora no canal, que você vai me ajudar muito, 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 muito mesmo. Já se inscreve, se inscreveu, né? Então, beleza. E deixa o like, mano. O que eu tô indo fazer agora é o seguinte, tô indo dar um rolezinho pra today, pra treinar um grauzinho e pra mostrar um pouco dela pra vocês, porque faz tempo que eu não mostro a today assim, sabe? Mano, ela é difícil de empinar, ela não empina. Ó. Tá, esse aqui que ela levanta só no susto, tá ligado? Só da puxada do braço. Porque levantar no motor que é bom, ó. Ué, ela, ué, você aperta a embreagem, ela malemar pula pra cima, mano. Today é zica. Pode vir, tiozinho. Pode vir, tamo junto. Deus não tomando. Quem me mentiu, quem ouviu a verdade. Ó o grau. Olha lá, tá vendo? Ela é complicada de se mexer, de se dar um grau. Parece que não vem a mesma coisa. Então, ó o painel, top speed. O painel assim um tempo inteiro o painel é desse jeito. Eu não entendo esse painel, tá ligado? Alguém me explica por que que o painel é desse jeito? Eu não tô entendendo. Olha, dá tiro, ela dá tiro. Você já viu uma moto que dá tiro? Mas eu falo que dá tiro mesmo, desse jeito, ó. O bagulho, mano, é perigosíssimo, velho. Eu acho que se a polícia vê essa moto na rua, ela vai querer prender. Mas não vai querer prender por causa da moto, vai querer prender por causa do escapamento que dá tiro, tá ligado? Porque eu acho que é, sei lá, acho que não tem porte, né? É, o negócio aqui, ó, é bruto, mano. Se o JC passar a mão no mundo today, tá? Today, today, today. A XJ, coitada da XJ, né, rapaziada? XJ vai vir um vídeo com ela aí que vocês não vão gostar muito. Vocês não vão gostar do vídeo que vai vir com a XJ. Vocês não vão gostar. Acho que tem um pessoal aí que já deve saber, porque me acompanha no Instagram. Falando nisso, se você não me acompanha no Instagram, Mike Moraes no Instagram, eu posto bastante coisa por lá, historinhas, fotinhas, muitas coisas, entendeu? Então, pra quem gosta de ficar ligadão, o Instagram é meu caminho certo. Depois os vídeos eu posto aqui sim, diariamente. Só que lá no Instagram é mais foda-se, né, mano? Não precisa montar um vídeo inteiro pra postar algumas coisas no meu dia a dia. Essa é a parte mais bacaninha, assim, né? Porque, por exemplo, assim, um daily vlog, pra mim postar esse daily vlog, galera, tem que ter muito daily vlog. E vocês acham que eu não vou testar o grau da today ali, não, no lugar dominado. Daily vlog nem tem que filmar tudo do dia inteiro, tá ligado? E ao contrário do Instagram, né? Que no Instagram você vai lá gravar uma historinha de 10 segundos e já era. E manda, e não precisa gravar mais nada. Você grava se você quiser, se tiver afim. Se você quiser zoar o bagulho, vai lá e grava, marca os parça. Desse jeito. Então segue lá. Vamos testar o grau de today. E o painel tá maluco, viado. O painel ela não para, mano. O painel. Eu queria entender esse painel, qual que é a lógica dele, tá ligado? Que graça tem ser um painel maluco desse jeito? Ela vai ter que testar o grau. Mano, que porra que ela ali, tem umas vacas ali, viado. Tem umas vacas ali, mano. Meu Deus do céu, tem umas vacas ali, mano. Mano, aqui em Londrina tem uns bagulho bizarro nos vídeos, né? Lá, umas vacas. Como é, se eu for ali, vai... Vai atolar tudo, mano. Será que as vacas vão ficar com medo de mim? Até que esse barro não tá tão... Se morrer a moto aqui, fudeu. Se morrer a moto aqui, eu morro junto. Porque tá um barro da pega. E eu vou voltar pra casa. O chinelo, minha mãe vai me matar. Daqui, ai, parece minhas amigas, mano. Essas minas que eu já levei na garupa da XJ e mandei descer depois. Nem parece, né? Ó, dei fazendo borrachão no lugar das vacas. Olha lá, olha lá. Ah, não acredito que eu fiz um borrachão com a today, tio.
Não acredito nisso, mano. O tanto de vaca que tem, viado. E as vacas tá foda-se pra Today, tá ligado? A Today, mano, por isso que a Today não vai pra frente, mano. Entendeu? Parei num monte de vaca com a Today. Fiz um burnout. As vacas nem eu pra Today, mano. Ei, morre não, que eu não posso colocar o pé no chão não, então, olha o barro que tá, mano. Meu Deus. Você viu o centro de fumacinha do pneu da Today? Que bonitinho, mano, ela até parece gente grande. Acho que aquele tiozinho ali é o dono das vacas, mano. Ó, vamos limpar isso aqui. Uia, quase que eu caí de novo. Tiozinho sim, com certeza é o dono das vacas. Ele levantou até um pedacinho de pau ali, tá ligado? Se começasse a zoar as vacas do cara, fi. É, agora já sujou tudo o pneu, né, rapaziada? Não tem. Ó, vou tentar dar um grau, ó. Em segundo, ó. Mano, não sobe. Ó, Today! Today! Porra, Today! Ô, painel! Ah! Ah! Não! Ah! Eita! Quase que eu caí, mano. Eu soltei de uma vez e fez drop. Ó, painel, tá limpo, hein, mano. Mano do céu, tá limpinho. Vou botar alguma mina pra lavar, né, mano? Today, sério mesmo, uma vez, ela só foi lavada uma vez na vida. Não, duas. Ela foi levada no lava rápido. Mas a outra vez que lavou ela foi uma mina, mano. Foi uma mina assim, logo quando eu comprei a XJ, sabe? A primeira interesseira que eu conheci. E ela era interesseira master, treinada pela Al-Qaeda, porque eu me apaixonei por ela. E ela lavava minha moto, mano. Vê se tem cabimento a interesseira dessa, do futuro essas aí. Lavava a moto, lavava Today. Ah, o XJ. Eu queria até fazer as coisas em cima da XJ. Falei, fia, menos, por favor, moça. Não, eu já lavei o tanque, tá limpinho. Então, né, para por aí, né. Para por aí, porque, né. Bom, vai amassar o tanque. Amassar o tanque da moto, você tá me tirando, né. Meu Deus do céu. Que rolê louco é esse, viado. Ó o grau, vamos tentar, ó o grau. Não sobe. Não sobe. Não sobe, não sobe, não sobe. Ó, quer ver? Vou dar um tiro pra vocês. Pelo menos o tiro, vocês entendem, mano. O tiro, vocês estão ligados com essa. Preciso dar um tiro naquelas vacas lá, mano. Só que tadinha, né? Às vezes assusta elas, né? Olha lá. Ah, mano, é porque tá de dia, não dá pra ver, mano. Até olho não tá ruim de ver o fogo, mano. Ah, isso é muito fila da putagem comigo, né? Isso é muita mancada. O grau. Uia, quase virei. Ah, tá da hora. Tá da hora, tá da hora. Gostei. Vamos tentar de novo. Vamos fazer cagada. Ai, não. Ah, o freio de trás pelo menos tá bom. Uia. Não vem mais que isso, viado. Ui. Vai, 1, 2, 3 e... Nossa, o que ela tá tomando de lado, essa bosta? Eu também tá em primeira, né, mano, o bagulho, né? Olha. Ah! Ah! Deu um grau. Eu sou monstro no grau. Aí, segunda já não vem mais nada, já... Eu perdi até a graça. Respeitar as leis de trânsito aqui do café, né? Vai que vem um carrinho de café aqui, tem que parar na rotatória, né, mano? Ai, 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 tá difícil, hein, mano? Uia, que bagulho foda, mano. Tá muito difícil dar o grau. Tá louco. Mas, mano, mas quase acertei ele, ó. Vamos, agora vai, galera, agora vai. Vai, Today, vai. Vai, Today, vai. 1, 2, 3 e... Meu Deus do céu, mano. Bom, rapaziada, tá difícil dar um grau aqui, mano. Eu já apertei até o freio agora só pra eu já pegar as manhas, tá ligado? A câmera tá gravando, tá? Bom, rapaziada, é o seguinte, eu vou encerrando este vídeo por aqui. Muito obrigado todo mundo que tá acompanhando. Não esquece de deixar aquele likeão aqui abaixo. Vamos estrondar o like, beleza? Olha o grau Today, deixa o like por causa do grau Today. E até a próxima, é nóis, valeu, fui!